check to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt. Salve pessoal, bem-vindos ao canal Universo Mágico. Hoje nós vamos com a continuidade da segunda temporada do Mago Zars, pelo espírito do Mago Zars. Muitas aventuras chegando aí e eu quero fazer uma ressalva que o capítulo de hoje está muito especial porque trata diversos tipos de assunto que eu tenho certeza que são a dúvida de muitos. Você sabe muito bem que o Espírito dos Ars, ele aproveita para fazer diversos tipos de perguntas, né? E ele esclarece coisas que a gente quer saber sobre a espiritualidade, sobre os mundos, sobre vida extraterrestre, sobre tudo isso aí. E tudo isso é delineado, inclusive os primórdios da criação humana. É fantástico. E muito mais aí. Vocês sabem que os Ars andou voando em um aparato voador, que eles gostam de falar, não OVNI, né? É, porque eles sabem muito bem o que é. E aí surgiu uma dúvida dos Ars sobre isso aí. Então tá muito legal as explicações do Mago da Luz sobre isso, as explicações do Hyperion, tudo que ele vai atravessar, como é que ele vai fazer para recuperar a essência dos quatro elementos, para a filha dele poder recobrar a saúde. Mas é um trabalho, é uma aventura e é fora de série. Então vamos lá, fica comigo e já estamos começando. Ah, claro, né? Não se esqueça, já vai deixando o like aí, assina o canal. Se não assinou, clica aí, porque que custa você clicar? Você gosta do canal? Não gosta? Você não perde nada. Não quer dar o braço a torcer? Dá o braço a torcer, vamos lá, clica aí, se inscreve, que a gente vai mandar aquele abraço, aquele beijo, aquela energia boa para você aprender cada vez mais. Tá certo? E também compartilha, né? Principalmente. Tá bom? É isso aí. Bom, retomando aqui a nossa história dos Ars, vocês sabem que no último capítulo, o Mago da Luz, ele revelou um problema para os Ars e já imediatamente colocou os Ars em projeção astral, voltaram para o aparato de transporte e foram rumo à cidade dos Magos para traçar um plano de como eles iriam fazer para recobrar a saúde de Bárbara, né? Que teria sido danificada energeticamente no seu corpo mental, astral e energético, né? E que isto que eles fizeram era exatamente para impedir que a Bárbara pudesse voltar no corpo físico dela. De fato, este fenômeno ele existe, tá? Dentro da filosofia espírita mesmo, os espíritas sabem muito bem o que é a descoincidência, que é quando o espírito ele deixa o corpo, no entanto, ele não consegue voltar. Existem diversos fatores para que isso ocorra. Por exemplo, a pessoa pode estar sendo vítima de um processo de obsessão, magia negra, feitiçaria, ou então o ambiente pode estar muito saturado, ou ela pode estar doente, enfim, tem muita coisa que pode levar, de repente, a esse fenômeno da descoincidência. Inclusive, existe a descoincidência parcial, que é que o espírito volta, mas não volta 100%. Claro que isso aí, depois de uns dias, tudo se resolve. Mas, ao mesmo tempo, o que acontece nesse caso especificamente é que a pessoa parece que fica no mundo da lua, né? Parece assim. Ela fala assim, poxa, parece que eu estou meio voada, parece que eu estou em mim, mas não estou, estou meio cá, meio lá. Então isso aí é uma descoincidência parcial. Por sorte, os nossos corpos energéticos e tudo mais, toda a nossa estrutura anímica, ela vai fazer a acoplagem correta, né, das ligações espirituais e físicas e tudo volta ao normal num tempo até recorde, né? Bom, tudo bem. Então o Zars estava na nave, estava voltando e Zars começa então o argumento, né, com o Mago da Luz. Olha, mestre, eu queria saber uma coisa, porque nós estamos voando nesse aparato aqui e eu confesso para você que eu já tinha visto, várias vezes me passou pela cabeça, mas eu tenho que aproveitar e perguntar. Isto aqui é um disco voador, é um OVNI, como
na Terra nós chamamos. Então, se eu estou vendo que os magos estão voando no OVNI, significa que os OVNIs que nós avistamos na Terra poderiam ser oriundos das colônias espirituais dos magos de luz, ou existem alguma outra classe de seres? Você podia me falar alguma coisa aí para que a gente possa entender esse processo? Ela falou, muito bem, Zarza, eu vou te explicar exatamente. Nós chamamos de aparato voador porque não é um objeto voador não identificado. Na verdade, a gente recebeu essa tecnologia extraterrestre já há muitos e muitos anos atrás. Não é uma coisa nova, né? Então, os magos, eles já tinham acesso. Os magos, você sabe que são os cientistas do astral. Então, eles já tinham acesso a esta tecnologia, vamos chamar de tecnologia espiritual, porque não é uma tecnologia que a humanidade ainda consegue conceber, né? Então, o que acontece? Sim, esse aparato pode ser avistado por pessoas que tenham capacidade de vidência mediúnica. Então, eles vão ver, outras pessoas não verão. E quando se abre um portal de passagem para o plano físico, esse aparato ele é muito mais rápido do que a gente fazer o transporte. O teletransporte ele é mais lento, ele requer uma grande quantidade de energia, e este aparato ele já nos leva onde a gente precisa num tempo recorde e muito rápido. Por quê? Porque o sistema planetário que envolve a Terra, tendo a Terra como base principal do plano de vida tridimensional, porque os outros planetas existe vida, mas não tridimensional, então em outra quarta, quinta dimensão, e energias e baixos níveis energéticos de entidades sombrias e tudo mais. Então tem isso aí para tudo que é lado. E existem então os portais que facilitam a ligação de um local para o outro. Então a gente tem as localizações no nosso aparato, ele já tem já as coordenadas, se a gente pode chamar assim, né, as coordenadas espaciais, e ele já vai direto para o portal. Esse portal ele faz aquilo que vocês chamam na Terra de túnel de minhoca, se bem que ainda existem alguns fragmentos desta teoria, né, da dobra espacial, da curvatura do espaço-tempo, em que a ciência ainda está caducando em alguns pontos. Então muitos falam, isso é possível, não é possível, o que pode acontecer, o que não pode acontecer. Nós acreditamos que você vai entender muito mais sobre isso no processo que você vai passar para ajudar sua filha, porque temos certeza que você terá sucesso. Nós vamos estar amparando você em todo momento, mas será muito importante que você faça, porque a tua filha tem o teu elo kármico, magnético e espiritual com você. Então não poderia ser outra pessoa melhor do que você para resolver essa questão. E isto então vai te dar um crescimento muito grande. A Isaac perguntou, mas mestre, me diga uma coisa, os extraterrestres existem? Esses seres ainda estão andando pela Terra? O que está acontecendo com relação a isso? Aí o Mago da Luz, ele disse o seguinte, falou, olha, existem e também existiram seres mal intencionados. Não pense você que alta tecnologia, como a gente vive, em outros tipos de sinergia espiritual e entendimento dos planos, não tem algum tipo de ser que não tenha a nossa moralidade, como por exemplo, ir até a Terra e capturar seres humanos para fazer experimentos, como o ser humano captura um camundongo, um macaquinho e outras coisas para fazer experimentos científicos para a vida. Então, para eles, esta moralidade de entender que eles estavam afetando a vida de um ser de quinta essência foi uma briga muito grande com o nosso plano, né? Juntamente com esses seres, né? Que são seres chamados por vocês de greys, né? Que tem a aparência mais draconiana, não são um tanto diferentes, né? Mas não tem nenhuma parcela de humanidade ou algo parecido
com que a gente possa entender. Na verdade, o mecanismo de entendimento deles é como uma colmeia, como existem muitas teorias e até filmes de ficção científica que falam sobre isso. Sim, o entendimento deles é liberado porque a capacidade de telepática deles é muito grande. Então não existe, na verdade, nenhum tipo de limite, nada que poderia lhes causar algum desconforto. Eles pensam e já estão falando, então está tudo bem, está tudo tranquilo. Mas, por sorte, a gente conseguiu brecar. Não se ouve já há um bom tempo na Terra que seres estejam fazendo esse tipo de experimentos. Aí o Zaster perguntou, mas, mestre, eu preciso perguntar. Esses OVNIs, eles estão vivendo em que plano? Tridimensional? Qual é? Na verdade, nós aqui vivemos em outros planos também. Você sabe muito bem que a gente consegue se comunicar com planos superiores facilmente. Inclusive, nós recebemos visitas de espíritos que têm um nível de iluminação superior ao nosso, de entendimento, né? E então eles vêm aqui para nos ajudar, vêm para nos orientar, vêm para nos transmitir tecnologias diferenciadas para poder ajudar a humanidade, enfim, tudo isso. E isso é o que as trevas têm muita raiva, porque eles querem subverter tudo isso daí. Ah, peraí, mestre, mas me fala uma coisa, as trevas também têm aparatos voadores aí? Olha, para nossa sorte, não tem. Não tem, e se tentaram com qualquer outro ser, foram brecados. Até porque esse aparato ele funciona somente com pessoas que estão num nível um pouco mais elevado de energia, né? Então o ser com baixa densidade energética, ou seja, o trevoso, né, que não consegue receber prana, está limitado, ele não consegue nem se aproximar de uma estrutura como essa. Então, por isso mesmo, quando eles vão atacar, eles vêm em grupo, porque é muito mais fácil eles se juntarem, né, em grupos de 4, 5 ou mais espíritos para fazer o ataque espiritual. Então eles criam links, na verdade, com a pessoa que está lhe fornecendo a energia, que é o feiticeiro, e o link com o enfeitiçado que o feiticeiro ofereceu, né, no trabalho feito. Então eles vão fazendo as suas maldades com quem se comunica com eles, e eles ficam limitados nesse trânsito, até porque eles não conseguem viver na cidade dos magos. É muito diferente, eles nem chegam, não conseguem. Antes de chegar, eles já caem duro, né? Porque eles estão presos na densidade energética. As pessoas que estão presas na densidade energética, quando se defrontam com a luz, sentem muito sono. Então a luz, quando se aproxima desses seres, faz ele dormir. Como também o ataque espiritual. Então a pessoa faz uma má interpretação, não entende muito bem o que está acontecendo. Então, na verdade, é isso aí que acontece. Mas voltando então aos extraterrestres, claro que existem outros seres de natureza humanoide, então se apresentam um pouco mais parecidos conosco, e são os nossos pais na matéria, né? Eles que ajudaram na nossa transformação do nosso DNA, o nosso degrauzinho de um cromossomo a mais, que nos diferenciou dos nossos primos, os macaquinhos, que estão lá, continuam na árvore, continuam na mata, e infelizmente tem uma limitação. Então, quando eles fizeram este trabalho, eles já sabiam que uma raça nova ia ser criada e que obteria a quintessência, e foi o que de fato aconteceu. Somos seres individualizados, né, e recebemos a energia da mônada divina. Então, este é o processo natural de evolução. E só existe esse crescimento maior com a individualização. Ao passo que esses seres de aspecto mais draconiano, apesar de terem evolução tecnológica, eles não têm a individualidade. E por não ter a individualidade, eles vão chegando em níveis e etapas muito lentos. Claro que eles já existem há milhões de anos, né? Seres muito mais antigos que a nossa querida humanidade. Porém, eles estão travados em termos de evolução quando aquele que é individualizado na quintessência,
ele favorece muito mais, né, para o crescimento, porque na individualidade é que você consegue fazer a comunidade, não é? Não ao contrário. Né? Se você não tiver a individualidade para você poder ter os direitos, ter aquilo que você quer, você não consegue ter a comunidade que juntam então pensamentos e forças espirituais para agirem em determinada coisa. E eu vou fazer uma última pergunta, mestre. Eu preciso. Essas coisas, já ouviram falar aí que nós já ouvimos falar que alguns desses aparatos ou OVNIs, né, desses seres, caíram por terra. E que, então, países como Estados Unidos e outros países pegaram esses aparatos aí no intuito de tentar fazer uma tecnologia reversa. O que, que você pode me dizer disso daí? Pois é, eles vão esbarrar sempre em alguns problemas em que a nossa ciência terrena ela caduca diante de outros novos teoremas que vão compor um dia a ciência espiritual, a ciência metafísica, a ciência mecânica, a ciência diferenciada dessa que é mais cartesiana, provada dentro de uma base científica material, ou seja, você prova porque você consegue fazer a reação de um produto com o outro, você fez o teste de laboratório, mas para chegar no nível de entendimento, para fazer a tecnologia reversa desses equipamentos, ele tem que estar pensando exatamente como aquele que criou esse equipamento. Então é muito difícil, porque não dá para fazer uma tecnologia reversa com aquilo que você não entende. Não adianta você pegar um automóvel dos seus dias e levar lá para o homem Neandertal. Não vai adiantar nada. Não há tecnologia reversa que vai fazer com que ele construa um carro. Ele não tem os aparatos, não tem ainda desenvolvida a consciência exata para entender aquele mecanismo. Então é assim que funciona. Aí ele falou, mestre, muito obrigado. Bom, Zars, é preciso que você entenda agora que você vai precisar adentrar aos reinos do ar, do fogo, da terra e da água, onde estarão lá os elementais, e você vai falar com os chefes dos elementais para que você possa recuperar uma parte da essência que está perdida. Então eles vão ter que passar uma essência para você. Só que eu já vou te adiantar uma coisa, que você não vai poder andar armado lá dentro, você vai precisar convencê-los com um argumento bom e forte e também entender que eles admiram os magos, que eles querem se aproximar dos magos, né, querem fazer favores, querem ser utilizados para eles também se aproximarem da quintessência, porque eles reinam absolutamente em um só elemento. Mas eu já te adianto, nesse elemento que eles reinam, eles são poderosos. Eles poderiam destruir o seu corpo astral dentro do elemento deles e você jamais voltaria para a Terra. O seu corpo físico viria a perecer também. Então, tome muito cuidado. Né? São seres também de uma natureza amoral, não lembram muito o que nós somos, são partes de fragmentos da humanidade, mas são seres muito compenetrados no que fazem. Com o auxílio dos devas, dos engenheiros siderais e outros seres, eles são aqueles que ajudam na construção do mundo e que equilibram os elementos em todos os aspectos para que a vida ela continue firme aqui no planeta Terra. Então eles têm responsabilidades. Então você não está falando com seres estúpidos que não sabem o que estão fazendo. Você vai ter que ter um argumento bem bom para conversar com eles e aí sim você vai conseguir aquilo que você está precisando. O que for necessário, o que você falar para mim, mestre, eu vou fazer seguir a risca. Ele falou, agora tem um outro problema. Depois que você adquirir a essência, que possivelmente eles vão te dar em algum tipo de frasco, alguma coisa que contenha essa essência, você vai precisar entrar no reino do caos eterno. E no reino do caos eterno, você vai voltar no passado, onde a sua filha está presa astralmente. Então,
você vai voltar lá e vai ministrar a essência dos quatro elementos, só então ela vai recobrar a consciência. Só eu lembro que é um mundo caótico, é um mundo com seres disformes, com seres perigosos, e você vai precisar passar por essa prova e recuperá-la, e quando você recuperá-la, você vai voltar com ela. Tá certo, então? Para mim está ótimo, vou me preparar e vamos embora. E assim, Zars continuou a jornada dele, até que a nave foi chegando na Cidade da Luz, a Cidade dos Magos. E logo que aterrizaram, foram já direto para um salão enorme, onde o Mago da Luz chamou Zars mais uma vez para mais uma nova explicação. É muito importante que você entenda agora coisas que você já estudou conosco sobre a geometria sagrada para a formação dos mundos. Ela é presente. Ela explica muito do porquê você precisa resgatar a essência para salvar a sua filha, da necessidade que você terá de resgatar a essência dos quatro elementos para que você possa salvar a sua filha. Então, nós vamos falar aqui, primeiramente, do cubo de Metraton, porque o Metraton é muito importante também que eu lhe diga que ele é um anjo supremo, né? Ele é tido como um serafim, ele está presente na cultura hebraica, está presente na cultura muçulmana, ele é o anjo do sol, ele é o anjo supremo. Naturalmente, ele faz parte da inteligência do sol, porque o sol, não só fisicamente como astralmente, né, que é o sol astral, né, ele se encarrega de manter a vida no plano físico. Nós estamos na faixa da vida, né, desse terceiro planeta, que é o planeta Terra. Então aqui nós conseguimos viver graças ao sol e às inteligências que estão lá e que fazem tudo para que a Terra esteja protegida e guarnecida pelo seu calor, pela sua energia. O cubo de Metraton é exatamente uma forma geométrica que Metraton resolveu explicar aos mestres mais ascensionados de como cada etapa desse cubo ele vai se complementando, porque é um cubo formado pelas emanações do poder criador, de um mundo de caos para a ordenação, e você vai conhecer um mundo de caos, onde o espaço e tempo lá não existe da maneira que a gente entende, né? E você vai observar também a necessidade de você entrar na elevação vibracional do cubo de Metraton, para que só então você possa receber a energia do universo e com esses blocos você vai entender a construção da matéria física, né? E um ser humano que conseguiu entender, ainda que parcialmente, mas mesmo assim ele explicou, foi Platão, né? Através do conceito filosófico dos sólidos platônicos, que é bastante interessante. Então, essas formas tridimensionais, elas aparecem por toda a criação. Lembra o que eu falei para você, nós estamos em que plano? Tridimensional, né? Então, o cubo de Metraton, ele emerge e surge na origem e recebe do Criador primordial toda a energia para a composição planetária do nosso sistema, que é composto por um cinturão de energia, que não deixa os planetas sair voando por aí, que é composto por um planeta como Júpiter, que vai ser um protetor do planeta Terra, vai atrair meteoros e outros corpos celestes como proteção do nosso próprio planeta, e assim por diante. Então, com este trabalho mágico, nós vamos acelerar a sua frequência vibratória para que você possa passar o portal entre mundos, primeiramente dos reinos elementais e depois para o mundo do caos. E assim o mestre passou novas orientações e Zars foi se preparando já para abrir o primeiro portal. Zars
foi se preparando. Logo em seguida, o mestre chamou Zars e criou-se a partir do cubo de Metraton o dodecaedro sagrado. Esse dodecaedro é exatamente onde estão situados os mundos mais sutis e estão situados os reinos dos elementais. E a cada parte desse cubo existe então um portal. Então você vai ter o acesso ao dodecaedro sagrado e vai passar pelo primeiro portal. E aí Zars, concordando, já foi fazer o seu preparo e já estava pronto para a grande viagem em busca de resgatar a sua filha Bárbara. Zars, em tom solene, ele diz: "Tive agora o cubo de Metraton e o dodecaedro sagrado para que esses poderes desse dodecaedro possam me fazer entrar no reino dos quatro reinos que possam fazer eu entrar sem demora nos reinos elementais para que eu possa resgatar a essência da minha filha querida. Eu preencho com essa energia todo o meu organismo, meus chakras, meus corpos sutis, em todo o meu ser, conectando-me com a minha matriz divina e original e despertando neste momento a minha memória estelar. Ativo agora, pelo cubo de Metraton, o dodecaedro sagrado, para que cada célula do meu corpo, para cada átomo, cada molécula, possam estar agrupados novamente." Neste momento que Zars ia fazendo a invocação, ele viu a presença de Metraton manifestado no círculo interno do salão. Quando ele viu, se sentiu muito prestigiado, se sentiu muito feliz e teve a certeza de que o que ele estava fazendo possibilitaria trazer a sua filha de volta. Mais uma vez, o Mago da Luz chamou Zars e disse: "Agora nós vamos em direção aos portais. E é muito importante que você use o argumento forte para combater tudo aquilo que os elementais possam dizer a você para impedir que você leve das essências dele. Use sua inteligência, use o seu argumento forte e aí com certeza você terá sucesso em cada empreita. A cada um que você for conquistando a essência, ficará muito mais fácil para o seguinte. Então você vai começar agora, nesse momento." O primeiro reino dos elementais que Zars se defrontou à sua frente foi o reino mais estranho, porque o portal era de fogo e exatamente ele estaria entrando no reino das salamandras para tentar resgatar a sua primeira essência. Com coragem e determinação, falando as palavras mágicas, o portal se abriu e Zars foi firme e decidido, adentrando então aquele mundo fervente, entre lavas, gases e muito fogo e muita fumaça. Chegando lá, ele fez a concentração, saudou a Dijin, que era o mestre do mundo das salamandras, e pediu a presença desses seres para que ele pudesse conversar. Imediatamente, as salamandras se manifestaram para Zars. E Zars pediu então se ele poderia, e Zars então, fazendo uma rápida saudação, mentalmente perguntou se ele poderia começar a explicação. Salamandras olharam para Zars. "Mago Zars", disse uma das salamandras, "nós já estávamos te esperando. A gente sabia que em breve iríamos conhecê-lo. Sabemos dos seus feitos e queremos nos aproximar de você. Só que você vai precisar ser muito mais forte do que você está pensando. Porque só vence o reino do fogo quem vence todos os seus sentimentos que são nocivos e que atrapalham a sua vida. Se você não transmutar de uma vez por todas, pelo poder das chamas sagradas do nosso reino, nada poderemos fazer por você." E Zars então pediu a palavra: "Ó nobres salamandras, ó grande Dijin, eu vos saúdo e vos respeito em seu elemento. Eu vim aqui em nome da minha filha. Para mim eu não quero nada. Se for necessário que eu tenha que passar por alguma prova
para obter um pouco da vossa essência, para poder reagrupar os elementos da minha filha, eu farei, eu passarei, eu vivenciarei, sem medo, sem dor, sem sofrimento. Farei com determinação. Pois muito bem, disse Dijin. Você está vendo, então, esse lago de fogo. Você deverá atravessar o lago de fogo. E do lado de lá, você vai encontrar um altar. Nesse altar, você encontrará frascos e um frasco principal. Nesse frasco menor, você irá preenchê-lo com a essência do elemento fogo. Voltará pelo lago de chamas e virá até nós. Se você cumprir bem a sua tarefa, sem medo, com determinação, você estará livre para ir, mas com uma condição, que também, ao mesmo tempo, quando você pegar da nossa essência, que você, num outro frasco, você deposite um pouco da sua quinta essência, que é importante para nós, e aguarde que nos comunicaremos depois com você. Zars, concordando, se concentrou, chegou na beira do lago e começou a pensar por um instante aquilo que o Mestre da Luz disse: muito cuidado, porque os elementos que eles reinam absolutamente têm poder para destruí-lo. Destruindo o seu corpo astral, o seu corpo físico estará morto. Zars pensou então, mas pensou também no cubo de Metraton, e pensou nas energias do decaedro, pensou na aglutinação, e percebeu também que o reino do fogo, na verdade, para ele como mago, não era uma parte que iria afetá-lo negativamente, só purificá-lo, só ajudá-lo nos processos alquímicos, porque afinal é o fogo da transmutação que possibilita esse crescimento. Pensando nisso, saltou no lago de lava ardente e, como se fosse água, foi vencendo naturalmente, sem sentir nenhuma dor. Chegou do lado de lá, fez exatamente o que o rei das salamandras havia pedido. Depositou um pouco da essência dele num dos frasquinhos, colocando uma gota de seu sangue, o seu sangue etérico, e pegou então do frasco maior a essência necessária para sua filha. Voltou pelo mesmo caminho, chegou até Dijin, agradeceu e agradeceu a salamandras, fazendo uma referência, saindo então do reino do fogo. Agora ele se preparava para entrar num outro elemento muito complicado, que era o elemento ar, pois o chefe era Paralda. Então ele já sabia mais ou menos o que iria acontecer, porque o ar testa o ser nas alturas. E aí, então, ele rapidamente foi para o portal e passou sem pensar. Chegando lá, percebeu que estava no topo de uma montanha muito alta, e os ventos, ares, trovões, tempestades, tudo estava acontecendo ao mesmo tempo. Com redemoinhos, foi se formando então Paralda e os elementos do ar. Paralda e os silfos, que são os elementos do ar. Os elementos do ar se aproximaram, bem próximo, diferentemente das salamandras, e sopravam Zars, ora no ouvido, ora nas narinas, coisa que Zars começou até a achar engraçado, até o momento que Paralda se manifestou e disse: ó, nobre mago, o que deseja aqui? Falou nobre Paralda: vós já deveis saber que eu vim aqui em busca da essência do vosso elemento. Eu preciso da vossa essência para levar a minha filha. A minha filha está precisando, porque o corpo energético dela foi vampirizado e destruído pelos vampiros. Eu preciso recompor. Muito bem. Está vendo esta montanha? Bem alta. Então, vós devereis escalar, chegar até o topo, que nós chamamos de topo do mundo, o lugar mais alto que existe nas esferas celestiais. Mas não poderá usar nenhum poder de flutuação ou algo assim. Deverá escalar e chegar no topo.
lá poderá buscar a sua essência, mas já sabe, vai precisar deixar um pouco da sua quinta essência para nós, que é muito importante. Imediatamente, Zars concordou e iniciou então a escalada. O terreno era íngreme e perigoso. O vento soprava forte. Zars sabia que estava sendo envolvido exatamente numa força muito grande dos elementos para testá-lo em sua coragem. Mas ele, determinado, mentalizou, vendo a filha dele e pensando no que ele poderia fazer, vendo-a recuperada, e aquilo lhe criou mais força. E numa rapidez incrível, Zars subiu até o topo da montanha. Chegando lá, Zars fez exatamente o que o rei Paralda solicitou. Desceu, voltou, se despediu dos elementos e partiu para o próximo reino. Agora Zars estava adentrando ao reino da água. Rapidamente, ele entrou, escutando o canto das sereias, das ondinas, maravilhosas, encantadoras. E por um momento, seu canto começou a envolver a sua mente. E ele começou a ficar confuso, mas percebeu o que estava indo fazer lá e quase que elas o enfeitiçaram. Elas são peritas nisso, porque depois elas vêm, quase que elas conseguiram enfeitiçá-lo. Quando ele conseguiu bloquear, elas começaram a rir. E aí que Nyxa apareceu. O que você quer, jovem mago? Oh, nobre Nyxa, eu agradeço aos seus cantos lindíssimos. Eu tenho uma obrigação a cumprir para salvar a vida da minha filha. Eu preciso da vossa essência. Se me deres da vossa essência, eu poderei ajudá-la. Aí ela falou, claro, jovem mago, venha até mim. Então ele começou a volitar na direção dela. E ela deu um beijo na boca de Zars. Neste beijo, ela coletou um pouco da quinta essência de Zars. Zars, com a energia da ondina, ficou meio zonzo novamente, mas logo voltou assim. Falou, agora você pode pegar esta água aí mesmo. E ele pegou, então, aquela água, coletou, agradecendo o bom atendimento das ondinas e prometendo a falar com elas em breve. Saiu de lá e foi para o último reino, o reino dos elementais da terra. Zar já havia sido avisado sobre o temperamento dos gnomos, que são os espíritos da terra. E assim, abriu o portal e entrou exatamente numa caverna repleta de tesouros. Imediatamente os gnomos começaram a aparecer, juntamente com Gob, o rei dos gnomos. E Gob já de cara falou o seguinte: você está achando que é muito fácil vir aqui pegar o nosso tesouro? Não é não. Esse tesouro não é para o teu bico não, mago. Pode ir embora. Daqui você não leva nada, nem uma moeda. Se levar, uma grande maldição cairá sobre ti. Aí Zars, dando risada, falou: não quero o vosso tesouro. Por favor, guarde o seu tesouro e entregue, se desejar, para aquele que de fato precisa. Porque hoje o meu maior tesouro, que é a minha filha, está precisando da vossa energia, a energia da terra, para que ela possa recobrar a sua saúde espiritual e retornar ao seu corpo físico, uma vez que os vampiros fizeram o favor de destruir a sua energia. Aí Gob deu uma risada. Mas mago, você mago, como que você permitiu uma coisa dessa, mago? Isso não te pesa na consciência? Zars baixou a cabeça e disse: sim, todos os dias. Todos os dias pela minha imprudência. E eu sei que karmicamente serei castigado, ou já estou sendo castigado. Mas o que importa é que eu farei de tudo para que a minha filha recupere a sua saúde física, mental e espiritual. Muito bem, Gob disse. Mas por que vocês
vem aqui no meu reino para buscar a minha energia e ao mesmo tempo não respeitam nada, não respeitam a natureza da vossa terra, que é o nosso reino, que é o reino dos elementais reunidos. Não respeitam a ninguém. Aí ele diz, ó nobre Gobi, eu tenho a lhe dizer o seguinte, ainda que os seres do planeta Terra ainda causem transtornos, a conscientização de preservação do vosso mundo é um passo importante para a humanidade, que está sendo dado, ainda que a passos lentos, para que possam existir biomas para os animais da mata, para as plantas, os vegetais e também para os seres espirituais que lá habitam. Então, da minha parte, a minha empresa, o meu dinheiro, os meus esforços são para fazer tudo o que for necessário para garantir uma energia renovável, produtos que não afetem absolutamente a estrutura planetária, que sabemos ser a grande mãe Gaia, que é um ser vivo. Você é bom de papo, hein, mago? Tá bom, mago. Muito bem. Tome aqui esse frasco. Deu o frasco a ele. Pode pegar aí na terra, um pouquinho dessa terra, e leva, e a sua filha deverá consumir essa terra. Concordando, agradeceu. Não, peraí, mago. Eu vou falar com você muito em breve. Muito em breve você vai precisar muito de mim. Você vai precisar muito de mim. Me chame, porque eu vou querer uma coisa em troca. Tá se concordando? Saiu então do último reino elemental. Uma vez de posse dos frascos das quatro essências, Zar se projetou até um local onde havia um lago com águas para regenerar as suas energias espirituais. Ele deu um mergulho nesse lago, sentou, meditou e executou o ritual para a abertura do último portal do reino do caos eterno. Assim, ele foi lançado até um mundo caótico, um mundo semidestruído, um mundo com criaturas disformes que não estavam completas, que o seu mestre já havia lhe explicado. Era um mundo onde o espaço-tempo não existiam, onde muitas das criações que foram falhas ficaram lá perdidas, habitando aquele espaço, e por isso monstros eram vistos, monstros que foram criados pela humanidade e que estavam lá exatamente prontos também para destruir todo e qualquer resquício da humanidade. Diante das dificuldades, do vento forte, do cheiro ácido, Zars continuou por aquele mundo, mentalizando Bárbara, onde ela poderia estar, e o elo foi estabelecido. Chegou, adentrou um local e viu Bárbara amuada num canto, desesperada, não sabendo o que estava acontecendo, mal reconhecendo o próprio pai. Ele imediatamente prosseguiu ministrando as quatro essências dos quatro elementos. E aí Bárbara olhou para o seu pai. Pai, onde eu estou? O que eu estou fazendo aqui? De novo? Falou, não, minha filha, nem te conto. Mas está tudo bem agora. Agora, porque os vampiros, eles simplesmente destruíram o seu corpo energético e astral. E eu tive que enfrentar os reinos elementais para poder reintegrar essas energias. Mas depois eu te conto isso com calma. Vamos sair daqui imediatamente. Quando os dois estavam saindo, de repente, o rei dos vampiros, com seu exército de mortos-vivos, parte na direção dos dois. E ele pensou, mas como assim? E lembrou que o Mago da Luz havia dito que espaço-tempo não existiam. Então eles estavam recobrando exatamente o momento em que esses seres vieram e atacaram a sua filha e as outras meninas, mas principalmente a sua filha, que era um trunfo. Vindo os dois, o rei dos vampiros então deu uma gargalhada e foi na direção de Zars.
Zaz fez que ia puxar a sua espada e percebeu que nem naquele mundo que ele poderia ter levado alguma arma, ele não levou. Ele foi confiante. No entanto, eram muitos vampiros, munidos de armamentos mágicos, munidos de um ódio extremo para destruir os dois. E ele pensou: minha filha, não se preocupe, fica atrás de mim, nós vamos dar um jeito. Quando ele disse isso, o seu amigo dragão apareceu e começou a destruir os vampiros. Junto com isso, ele viu Hyperion com um destacamento de magos cinzas, guerreiros, que foram para cima dos vampiros e liquidaram um a um, e outros então fugiram, juntamente com o rei dos vampiros, claro, né? Covarde. Fugiu. Ele falou assim: Hyperion, você aqui? Mas como que você sabia? Porque se eu não fiz o que não fui lá ainda, né? Nós estamos então... Ele falou: meu amigo, tenha calma, eu te explico tudo isso a contento. O que você vivenciou comigo e com o nosso dragão, você está vivenciando agora de uma forma diferente, mas não significa que aquela vivência que você teve não ficou registrada. Sim, meu amigo, nós te conhecemos, e quando soubemos que estava aqui, ainda mais desarmado, nós viemos imediatamente em seu socorro. Então, ele, abraçando Hyperion e mais alguns outros magos, viu o seu amigo dragão, deu um grande abraço no dragão, que sentiu o agradecimento de Zars. E assim se cumprimentaram e passaram então o portal para o seu mundo, com um convite feito já por Hyperion para que passasse mais um tempo junto com os magos cinzas, que eles iriam lhe ensinar uma coisa muito importante que ele precisava saber para enfrentar o que viria. Ele concordou, se despediu e foi embora. Passando então pelo portal, entrou no aparato voador, onde alguns outros magos já estavam ali. Cumprimentaram Zars, ajudaram a filha dele, retornaram para a Cidade da Luz. Chegando lá, os magos imediatamente pegaram a filha dele, levaram para um regenerador energético, onde ela ficou tranquila. A seguir, levaram para um aposento e deixando-a dormir. O Mago da Luz disse a ele: Zars, não vou mais te conter aqui. Pegue o aparato mágico, que irá com algumas pessoas que você já conhece, e você irá com esse aparato até sua casa, onde você encontrará a sua filha já desperta. E aí Zars, agradecendo muito, o Mestre da Luz falou: Zars, este aparato mágico que eu estou lhe fornecendo nesse momento é seu, para quando você precisar utilizar, juntamente com a equipe que irá trabalhar com você. Então você será chamado em breve. Prepare-se. Ele falou: sim, mestre, estarei pronto. Pegando o aparato, retornaram então para o mundo físico, passando o portal, chegaram até a casa de Zars. E quando Zars então recobrou a consciência, vendo a sua filha, que lhe abraçava e chorava copiosamente, lhe beijava, declarando o amor eterno pelo pai, por tudo aquilo que ele havia feito. E ela disse que lembrava de tudo com muita clareza e que ela nunca mais iria esquecer aquela aventura juntamente com o seu salvador, que era o seu próprio pai. É isso aí, pessoal. Bom, para nossa felicidade, Zaz vai continuar, e a próximo vídeo, eu não sei se eu falo agora, não falo, falo, não falo, ele já me disse, eu não sei nem qual é a história. Zaz vai enfrentar uma maldição de magia egípcia, magia negra egípcia. Vem coisa aí, pessoal, se preparem, porque a história com certeza vai ser top mil. É isso aí, quem gostou já sabe, né? Like, né? Se inscreve. Sininho, tá bom? Já falamos bastante hoje, mas só para lembrar,
www.cursosdemagia.com.br. Querem se tornar magos? O que estão esperando? Vamos se iniciar. Vamos se tornar membro da Irmandade, que você se torna no YouTube, na área de membros, aprendiz para cima, certo? E aí você pode se inscrever na primeira iniciação, que não tem muita exigência. Da segunda para frente já vai ter. Mas você pode já ser um iniciado do primeiro grau na Irmandade dos Magos e começar a sua caminhada, uma caminhada, quem sabe, tão cheia de aventura como do Magos Ars. Para mim também foi muita aventura. Tá bom, pessoal? Grande abraço, beijão para todos, até a próxima, tchau!